Copa Libertadores. Fluminense e Sport Cristal vão se enfrentar pela primeira rodada da fase de grupos da Copa Libertadores. Luzão tá de volta à maior competição da América do Sul. E vamos ver como é que vai ser isso aí. Mas antes de tudo, rapaziada, já venho pedindo você, meu parceiro ou parceira que tu ajuda aí, a descer embaixo, se inscrever, ativar o sininho e deixar um like, beleza? Lembrando que estamos rumo a 100k aqui no YouTube, então conto muito com o apoio de você que tá assistindo. Desce embaixo, se inscreve, é totalmente de graça. Todas as minhas redes sociais estão aí na tela, Lossatório21, TikTok, Instagram, Kuai, segue lá. E é isso, agora sem mais enrolação, bora pro jogo. É, rapaziada, finalmente chegou o momento, hein? Marcelo vai estrear com a camisa do Fluminense. E começou o jogo, cara. Acredito, mano. Marcelo de volta no futebol brasileiro. É maluquice, cara. Como sempre, torcendo para os times brasileiros ganharem desses caras aí. Porque nosso futebol tem que prevalecer, né, cara? Boa bola. Ai, Cano. Mentira, velho. Mentira, Cano. Olha o gol que ele perdeu. E tava em condição legal. Olha o gol que o Cano perdeu, não é. Isso não acontece, cara. Isso não é comum, velho. Não é comum. Não é possível. Olha a jogadaça do Fluminense, não pode perder esse gol. Só dá Fluminense no jogo, velho. Aí, não pode perder essa bola aí, cara. Não pode, não pode, não pode perder essa bola aí. Aí, ó. Meu Deus do céu. Gol do Sport Cristal, cara. Meu, e coincidentemente foi igualzinho o gol que o Flamengo fez no Fla-Flu no final de semana, cara. Coincidentemente, nossa, foi igualzinho o gol do Ayrton Lucas que eu reagi esse final de semana no Fla-Flu. Foi igualzinho, cara, foi igualzinho. Uma rolada na entrada da área aqui, o cara chegar chapando no canto, muito parecido com o gol do Ayrton Lucas nesse final de semana, cara. Não pode perder a bola ali, cara. Não pode. Você dá essa oportunidade pro Sport Cristal em casa. Não pode, cara. O Fluminense tava melhor no jogo. E agora, 1-0 pro Sport Cristal. É, cara. Vai ter que correr atrás aí. Meu Deus do céu. Não esperava, cara. Não esperava. O Fluminense tava melhor no jogo, cara. Mas o gol, cara. Escanteio. Escanteio perigoso, hein? Vamos ver. Nossa, que defeito! Cano! Pelo amor de Deus, cara. Eu não posso gritar muito, cara. Eu não posso gritar muito, rapaziada. Mas meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu. Você vê que a bola procura. A bola procura. A bola procura o atacante. A bola procura esse homem, cara. Eu tava criticando ele porque ele perdeu aquele gol muito feito no começo do jogo. E agora, como oportunista, gol de oportunista, depois de um milagre do goleiro, o Cano faz aquilo que ele sabe fazer, que é gol. Toma caixa durante o Cano, velho. Impressionante o Cano. Desculpa por estar falando um pouco baixo, rapaziada. Não posso gritar muito porque já passou das 10 horas aqui, sabe, né? Foi fundamental pro Fluminense empatar esse jogo agora, cara. Fundamental empatar no primeiro tempo. Foi fundamental. É, rapaziada, final de primeiro tempo lá no Peru, no estádio do Sport Cristal. Grande jogo, 1-1. Cara, tô gostando do jogo do Fluminense. Comecinho do jogo, deu uma preocupada. O Cano perdeu um gol feio. Nossa, não superei aquele gol que o Cano perdeu. E o Sport Cristal saiu na frente. Mas o Cano, como um bom atacante, como um cara decisivo, fez um gol de oportunista e colocou o Fluminense de volta no jogo. 1-1, tudo pra ser um grande segundo tempo. Vamos ver como é que vai ser isso aí. Mas antes, você que tá assistindo aí, cara, tá assistindo e não é inscrito, pô, não comete esse vacilo. Desce aí embaixo, clica nesse botãozinho vermelho escrito inscrever-se, ativa o sininho e fortalece no like, beleza? Lembrando que a gente tá arrumando 100k aqui no YouTube, mas eu não consigo chegar nessa meta sozinho, eu preciso da ajuda de vocês. Desce aí embaixo, se inscreve, é totalmente de graça. Me segue lá no Instagram, no TikTok, no Kuai, Lossantório21, cara, dá essa moral muito nas redes sociais, beleza? É isso. Bora pro segundo tempo. A coisa, Fluminense tem que aproveitar as oportunidades, porque o Sport Cristal vacila muito, cara. O Sport Cristal, ele entrega muita bola de bobeira mesmo. Então numa dessas aí, no pé do Cano, consegue virar o jogo. Cara, eu tô confiante que o Fluminense consegue fazer mais gol. Mas tem que ter calma, tem que ter calma, cara. Não pode afobar muito, não. Que tapa! Ó o Cano, ó o Cano, ó o Cano!
Que bola, velho. Que bola, velho. Que bola, que golaço. Olha o passe do Marcelo. Olha o passe do Marcelo. Pelo amor de Deus, eu quero ver replay desse lance. Eu quero ver replay desse lance, não é possível. Golaço, que golaço. Olha o passe do Marcelo. Olha o passe do Marcelo. Essas horas, pornografia, essas horas não pode. Não pode, rapaziada. Olha esse passe, que coisa linda, cara. Jogada com o Mano Figurino. Passe rasteiro pra trás, pro atacante que vem de frente. Não tem erro, cara. Não tem erro. Gol do Fluminense. Eu falei, mano, é só você ter calma. É só você pôr a bola no chão, cara. Entendeu? A qualidade dos jogadores do Fluminense é muito elevada, cara. Que virada, que virada. O Fluminense tá jogando muito bem. Demorando, né, rapaziada? Tava demorando. O jogo começou meio tenso, mas o Fluminense conseguiu se encontrar no jogo. Boa bola. Boa, nossa senhora, velho. Que bomba. Que pancada. Pelo amor de Deus, que cruzamento perfeito pra cabeça foi do Vitor Mendes. Meu Deus do céu. Que cabeceio foi esse, cara. Que cabeceio foi esse, cara? Pelo amor de Deus. Mano, parecia um chute. Parecia um chute. Olha esse cabeceio. Olha isso, velho. Cabeceou com sangue nos olhos. Tem chance pro goleirão. Nossa, foi uma porrada. Foi um tiro isso aí. Cabeçada forte. Não foi tão direcionado. Foi com muita força. Totalmente. Tirou o tempo de reação do goleiro. Cara... era o que tava precisando. O Fluminense tava precisando desse terceiro gol pra matar o jogo. Merecido, o Fluminense tá jogando muita bola. É, 10 minutos pra acabar, acho que não vai tomar empate, né? Mas, impressionante, cara. Impressionante o Fluminense aí. Impressionante, tá jogando muita bola, cara. Muita bola mesmo. Tira o meu chapéu. Rapaziada, final de jogo lá no Peru. Fluminense 3, Sport Cristal 1, cara. Que vitória importantíssima e que dia para os torcedores tricolores, né, rapaziada? Flamengo estreou perdendo para o Alcas e o Fluminense ganhando de virada. Fora de casa, num grupo extremamente difícil, tem River Plate e o The Strongest. E o Palmeiras acabou de perder também. Mano, cara, impressionante como foi esse dia para os brasileiros. Eu tô preocupado como é que vai ser meu time amanhã, né? Mas enfim. Mano, é um monstro decisivo demais. O Marcelo é um gênio. Pelo amor de Deus, o passe que ele deu pro segundo gol do Cano é coisa de maluco. Domingo tem um jogo de volta do Fla-Flu, né, rapaziada? Grande jogo. O Fluminense vai ter que correr atrás do resultado. E vamos ver como é que vai ser, né, rapaziada? Lembrando que se você gostou da minha reação, gostou do jogo, cara, já sabe o que fazer. Já desce embaixo. Clica nesse botãozinho vermelho, se inscreve, ativa o sininho e deixa o like, beleza? Esse foi apenas o primeiro jogo aqui da Copa Libertadores que estamos fazendo esse ano. E o primeiro de muitos, né, rapaziada? Então você que tá assistindo e gostou do vídeo, cara, desce aí embaixo e se inscreve, é totalmente de graça. E segue nas redes sociais aí, LoSantorio21, TikTok, Instagram, Kuai, cara, segue lá mesmo. Isso, Loro Santoro ensinando esse act aqui. Vou pedindo você, meu parceiro, parceira tricolor, está assistindo aí pra vocês cuidarem, ficarem com Deus e tamo junto!